Bebas, tudo bem? Na onda do momento vegano, sem glúten e repleto de proteínas, o grão de bico está nos mostrando ser cada vez um alimento cheio de benefícios para o nosso organismo. Cultivado desde os tempos antigos pelos povos egípcios, gregos e romanos, essa leguminosa é rica em proteínas e fibras, vitaminas do complexo B, cálcio, ferro, magnésio e outros minerais. Com tantos nutrientes, ele se torna praticamente um alimento obrigatório para a dieta. Muitas pessoas nunca comeram esse grão tão especial, mas isso não impede sua presença em diversos pratos saborosos, como hambúrgueres, saladas, sopas e até sobremesas. Uma receita árabe muito famosa, feita com um grão de bico, é o hummus tahine, muito usada pelos vegetarianos, pois é uma excelente fonte de proteínas. Depois dessas curiosidades, chegou a hora de ver a lista de 7 incríveis benefícios que você terá ao consumir o grão de bico. Melhora o funcionamento do intestino. Devido à grande quantidade de celulose presente em sua casca, o grão de bico estimula o funcionamento dos intestinos, sendo ótimo para quem tem prisão de ventre com frequência. Ajuda no ganho de massa muscular. Por possuir grandes quantidades de proteína, amido e ferro, o grão de bico é ótimo para o desenvolvimento muscular. Além disso, essa leguminosa promove energia e disposição para a prática de exercício físico, melhorando a respiração aeróbica. Previne doenças cardíacas. Por conter magnésio e potássio, o grão de bico também contribui na prevenção de doenças cardíacas. Esses nutrientes controlam a pressão arterial, que, quando alta, pode ser um fator de risco para os problemas no coração. Ajuda a emagrecer. Devido ao processo de digestão de proteínas ser mais lento e possuir muitas fibras, esse alimento dá a sensação de saciedade com mais facilidade, se comparado a outros alimentos, e isso auxilia na redução da ingestão de calorias. É bom para mulheres. As mulheres deveriam consumir o grão de bico, já que ajuda a repor os estoques de ferro, mineral que as mulheres perdem toda vez que menstruam. Além disso, o grão de bico contém saponinas, compostos que reduzem os riscos de câncer de mama. E para as grávidas, ele ajuda a evitar a má formação do tubo neural dos fetos, graças ao seu conteúdo de ácido fólico. É bom para os ossos. O grão de bico contém minerais como cálcio e fósforo, além de vitamina K, que são de grande importância para a estrutura dos ossos. Previne vários tipos de câncer. As quantidades presentes no grão de bico de vitamina C e ácido fólico e antioxidantes auxiliam na prevenção do câncer, já que reduzem as chances de células sofrerem mutações e desenvolverem um tumor. E aí, tá gostando do vídeo? Então aproveita e já deixa o seu joinha e também compartilha com seus amigos. E aí, ficou interessado? Quer saber como consumir o grão de bico? Devido aos oligossacarídeos ou açúcar complexos que contém, muitas pessoas podem apresentar gases intestinais e desconfortos. Por isso, recomenda-se deixar o alimento de molho para acelerar o processo de cozimento e reduzir esse risco. Além disso, por conter bastante potássio, o grão de bico não é indicado para pessoas com problemas renais, já que os rins deixam de filtrar o excesso de potássio no sangue, gerando complicações. E lembre-se, seu consumo em excesso leva a uma mudança na quantidade de estrógeno, hormônio feminino no corpo. No mais, você pode consumi-lo de diferentes formas, como sopas, saladas, hambúrgueres, lanches e etc. Uma boa opção é combiná-lo com cereais integrais, como o arroz, pois fornece proteína de boa qualidade, praticamente livre de água e gordura. Você pode consumir todos os dias uma porção de, no máximo, uma colher grande ou uma concha média. Agora conta pra gente, você já conhecia esses benefícios? Ficou surpreso? Vai começar a incluir o grão de bico na sua alimentação? Deixe sua opinião nos comentários do vídeo. Se você gostou do vídeo, curta e se inscreva no canal. E não deixe de compartilhar com seus amigos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!